Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. O treinamento acabou. A luta de verdade começa agora. Por aqui, eu preciso disso. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Derruba eles ou captura o objetivo. Alvo marcado. Seu aliado está do lado agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Seu aliado falhou. Ele está voltando para a base. Seu aliado foi liberado para remobilização. Seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Está chegando. Seu aliado foi destroçado, já não está mais entre nós. Achei um posto de socorro. A gente está na zona segura. Fiquem de olho em inimigos.
Movimentação! Movimentação! Soldado inimigo ao caminho! Alvo marcado! Agora é com você! Vitória, meu botão, tocou tiro no ar e... Avante inimigo acima. Anda pelear, maluculhão. Oye, muévete, muévete, por loco. ¿Dónde está la compra? Están abajo, están abajo, están abajo, están abajo. Lo escuchaste, lo escuchaste, lo escuchaste, lo escuchaste. Están abajo, están abajo, están abajo. Vale, culiao, eles criaram um todo, mas a gente vai acertar as portas. Achei uma SMT. Ai, caralho, que vacilo que eu dei.
E aí, apanhou muito? Joguei a primeira agora. Mosquei. Eu tava com a porra do mais snipe. Aí o cara chegou os parceiros dele de carro. Na hora que eu fui, na hora que os caras estavam com a escada, eu fui com a porra da arma da 12. Eu tava na mão, os caras me mataram. Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. Foi atingido! O aquecimento acabou. Aguarde a mobilização pro War. Joguei não. Eu dormi tarde hoje. Aí eu acordei umas 4 horas. Disso? O gás está se aproximando, é melhor seguir para a zona segura. Aí, guarde isso para mim. Os inimigos. Bala coco vivo, bala coco vivo. Visão dele? O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Vai ter que vou ver se eu faço ele. Tá dentro daquela casa lá, né? Lá em cima lá. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Tá
tem nenhum movimento. Seu aliado falhou. Ele tá voltando pra base. Caralho. Inimigo chegando na AO. O seu aliado foi destroçado. Já não tá mais entre nós. Pega, filha da puta. Deu colete do Imagina. Aonde, Rock? Passou de. Passou ali na frente dele, na moto. Acertei o colete dele, só. Passou aqui direto. O cara lá na... no aeroporto ali. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Ele ficou morto pra caralho no trabalho. Tá de sniper. Pega o que não tem ninguém, mano. A gente tá na safe, eu acho que é ruim.
Eu que gosto de morrer pra caramba no começo. Não, não tem emoção, tem que ter emoção. Também não tô nem me batendo. Pera aí, rapidinho. Seguindo, esquece isso. Caixa de armamento aliada a caminho. Gás chegando, nova zona segura localizada. Seguindo, esquece isso. Já quer ir já ou não? Oi? Já quer ir ou não? Sabe, se quiser ficar esperando os caras. Aqui é escroto demais pra esperar. É, pois é. Pra rodar. Tem aqui já. Cuidado, porque aqui é campo aberto, os caras tudo tocados nessa porra aqui. Lá. Vão pra zona segura. Caminhão ali na frente, lado esquerdo. Helicóptero, helicóptero. A gente fala da puta. Flante inimigo acima. Ali, achei. Acho que peguei bala. Flante inimigo acima. Peraí, peraí. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Eu vou sair fora daqui porque senão soldado. Gente... Você é o próximo. Tem muito. Trai de aqui. Ó, falando, estão descendo. Fica vence assim. Essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Muito. Derruba eles ou captura o objetivo. Sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro.
Que nojo, papai! Ah, maluco! Eu só tô fugindo! Bela da puta, pensa que é o quê, mano? Ele pensa que não assiste Check Nolan. Troquei minha arma. Troquei me lascando. Nem me pergunte como eu escapei. Eu escapei. Me pergunte de palco que eu não sei falar. Pega bala pra dar em 10 e peguei sozinho. Soldado inimigo, caminho! Opa! Ruim de sniper nesse jogo, bicho. Colei. Mata é o jeito. Virou fera, foi de aqui pra tá no mato. É o medo mesmo. Tem inimigo acima. Ih, rapaz, eu achei. Pô, se eu pegar nenhum de raspão, eu morro. Ai, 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 tô sentindo que eu vou morrer aqui. Eu te digo! Ui! Olha, filha da puta! Mais forte da próxima vez. Entrando.
Tá, tá. Eu sou o seu. Saiu, mano. Seguindo. Marcado. Movendo. Hostil. Oi. Thank you.
Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. Hostil chegando na área. Olho no céu. O aquecimento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Oi? Vou lá no prédio. Em ação. Hora de trabalhar. Muito prédio que eu não tenho medo. Agora você está marcado como procurado. Olho aberto. Fante inimigo acima. Tá, não é muito de falta, não.
Elefante inimigo acima. Tá se movendo. Eu vi um passo. Rapaz, então, se a gente sabe todo, mas a gente não é troco. Esse é o Gulag. Sobreviva e você vai poder me mobilizar. Não, vou tomar, peraí. Acaba. Eles estão prontos para lutar. Prepara para a luta, soldado. Você é o próximo. Ele vai na mãozada. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Derruba eles ou captura o objetivo. Quem que gosta. É na porrada. A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro. Peraí. Pô. Tá uma usada. Não tem tipo de jogo. Mas eu vou... Eu vou tomar a jogada no jogo. Morrendo de fome. Vou já pra colocar um aqui. Essa arma aí é doida, né? Que arma é? Uma doida? Chupeta. É uma chupetazinha. Rapaz, testar. Daqui eletrônico
é doido, hein? Olha os caras o dia todinho, pô. Dia todinho brincando nisso. Não, e o cara tá aqui no canto, né? Pulando, rastejando e vem, vem, vai e o cara acerta. Eu não sei como é que eu consigo ficar muito tempo. Não sei como é que eu fico muito tempo nesse jogo, porque eu não jogo muito. Esses caras comem e dormem em cima disso. Já deixa eu tomar um balaço no meio da do coco, joguei um porra. Eu achei até que era impossível. Da caixa ali, na tua esquerda. Tua esquerda, tua esquerda. Costa. Vai, mano, finaliza logo. Vai! Puta merda. Morra, mede aqui. Beleza. Filho da puta. O outro, amor. Eu sei, amor, mas tem um outro. Cadê? Não é esse aqui? Não, os dois pra tomar. Esse aqui? É. Agora. Quer me... Pra que eu não vou dormir agora? Embriagar. Olha, tu tô querendo me procurar nada, bicho. Olha, tu faz um dia aí, tá? Tá aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Ali, tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Espera aí. Deve pular lá no prédio, no apartamento de uma ali. Agora.
tem permissão para atacar todos os alvos. Designação como procurado aceita. Agora você é um alvo. Caralho, rodei e não encontro nada. Volta. Tá em cima ainda? É, tá em cima aqui. Não, tá aqui embaixo. Cara. Tem nada. Opa, aqui é na frente, aqui na frente. Aqui na frente, aqui na frente. Estão atirando em mim! Derrubei. Porra, bicho. Quase, mano. Mais um pouquinho. Tá com medo não, tá com medo não. Ah, não, mano. Peguei eles. Cara. Porra, bicho. Eu acho que vai ficar atrás do caixote. Vence essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, já era. Uma hora. Carregou uma hora. Meteu uma bala. Boa, volta pra base. Ganhou? Ainda não acabou. Seu time ainda pode comprar a sua liberdade. O cara me deu uma dorada na cara, meu amigo. Lá vai Rock, com a faquinha e a mão. Agora. Ixi. Olha a merda. Olha a merda. Mas a gente vai acertar as contas. A gente tá passando segura. Fiquem de olho em mim. Elemento péssimo. Ficou tontinho com a porrada que tu pegou. Porra, tava vendo os vídeos, Rock, dos caras aí, moleque, do squad. Um cabeludinho aí que é doido, é? Os caras são bruto. É bruto, é. Cadê o Matheus? Né? É o quê? Matheus, uma mensagem pra ele. Não matei o Matheus, esse Matheus é. Então ele tá protegendo.
I'm glad you came. Hostil chegando na área. Verificar armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. Pô, tamo com uma comédia no grupo, cara. Ô, mano, comecei a jogar semana passada, beleza? É três, já três. Não tem dropar dinheiro também. É só correr. Eu vou dar tiro pra tudo que é lado. Pera, o olhar. Tem caixa se aproximando rapidamente. É melhor seguir pra zona segura. E falaram que as pessoas é bom de cair, gurizada. E falaram que lá é legal. Mas alguém precisa de cara. Ai. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Ai, Que isso, hein, Salgar? Deixa eu só um cara. Eu tava contra dois. Mal consigo matar um, me deixaram contra dois. Mas eu não sei jogar, mano. O que eu posso fazer? Cuidado aí, Souza. Tem um aí fora aí na direita aí, ó. Soldado inimigo ao caminho! Mas eu não posso ser amigo dele, não, mano. Se eu matar o cara no lag, eu volto pra partida, gurizada. Volta. Ah, tá. Só pra saber. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Essa seu aliado boa, foi liberado pra remobilização. Deu um aqui, Rock. Sobreviva e você vai poder remobilizar. A luta começou. É bom jogar com aleatório, encontrar esse cara. Se prepara pra luta, você é o próximo. Tá rendendo, vamos. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Dá um jeito, soldado. Não acredito. Porra, cara. Vou fazer.
galera, se der, tem que comprar a caixa quando tiver 10 mil, verdade? Comprar a caixa. Ainda não acabou, o seu time ainda pode comprar a sua liberdade. Porra, Ronaldo, bicho. Matei dois, eu matei mais um. Tá morrendo a galera. Os caras tão de loadout. 12 bafos de fogo e fezerada toda, hein. Ô, louco, já o cara sabe o nome das armas. Os caras são noob. Compraram os noob, velho. Moço de socorro aqui. Como é que pode um negócio desse, bicho? O cara descarrega um pente todinho em cima de um fila da puta desse, cara. Olha os caras que são, velho. Contato. Dá no pé daí, mano. Vai me proteger, né, cara? Eu vou cair aí contigo. É claro que não, mano. Vai me proteger, né? Vai dar a vida pro mim. Eu acho que eu vou. Seguindo, achei blindagem corporal. Tô sem arma, eu vou dar uma olhada aqui embaixo pra ver se eu acho alguma coisa. Olha, ele começou com a lagarta dele. Nossa, o cara é muito de fogo aqui, Toga. Quem sabe jogar o cara, mano? Quem usa 12 não. Eu não sei jogar, mas quem usa 12 não sabe mesmo. Como assim? Ô galera! Boa, boa. Vamos adicionar nós pra baixo, cara de luta. Deixa eu tirar uma foto do nick de vocês aí. Situação de compra identificada. Tira uma foto aí, Souza, também. Vamos mandar amizade pros caras aí, jogar junto. Nossa, eles começaram realmente a jogar essa passada, velho. Nos ensina a jogar. Caramba. Mano, eles começaram realmente a jogar essa passada. Salve aqui. Aí, beleza. Eu vou... Salva. O que quer é onda. Vai, Ronaldo. Oi. Manda convite pra esses filhos de uma égua aí. Mandei. Eu quero é onda. Sim. E aí? Aí. Olha lá. Eu pensei que você tava zoando, pô. Eu pensei que você jogava uma cota. Né? Começamos ontem, velho. Tenha paciência. Pô, na real, eu vi que vocês são resenha. Se o Souza concordar, que eu botar vocês no atendimento de noob aqui, velho. Só tem cara ruim, mano. Mas se vocês quiserem entrar, gente... da hora. Tem que ter paciência com nós, velho. Tem que ter paciência com nós. É onda. Ô, Felipe, você acredita que eu comprei essa skin ontem, mano? Ô, louco. Dois, sim. Ai, ai. Ô mano, como é que eu adorei essa arma aqui, velho? Nem sei como é que tá dourado. Let's go, guys! Já voltei. Porra, tem hora que o mal, cara cai do mapa, que o cara faz uma piscada, o cara já morre, tá doido, hein? Galera, melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. O Felicinho, ele começou a jogar rápido mesmo. Oh, eu comecei a jogar com muito rápido. Eu comecei a jogar com muito rápido. Eu comecei a jogar com muito rápido.
Eu tô atendendo aí, tá? Tá ligado? Daí pega uma leve. Vocês têm a resenha pra fazer favor. Voltei, guys. Mas tem hora que o cara. Só tem o que tem a manha. Ele tem a manha de jogo, mas eu já tô com esse jogo aqui jogando já há um bom tempo. Só que eu jogo pouco. Ah, é a primeira. Eu comecei semana passada, velho, não sei nada. Aí eu jogo pouco, sabe? Aí eu não sou muito bom não. O Souza tá me ensinando umas coisinhas aqui. É mó é bom, gente. O cara compra negócio de van já, mano. Se o cara não me ensinar. O aquecimento acabou. Aguarde a mobilização aí no Warzone. Ai, ai. O cara compra van de todo mundo, compra van. Ah, é. Vamos ver, vamos que pula do avião. Eles estão jogando o que ele pega? PC. Eu tentei jogar em mouse teclado, mas mouse teclado é. Defendeu o gás, como passou na segura? Difícil pra caramba. Pô, eu acho melhor. Eu tenho que ficar com ainda. Até me senti lisonjeado, o cara me chamando de PC. Ah, é porque eu uso. Soldado inimigo ao caminho. Caralho, o jogo de PC também, mas o jogo de PC também. Puta, dó. Aí o mundo tá ligando, tá aqui, ele cai aqui embaixo. Olha o jeito. Objetivo principal aí. Tô louco, cara. Cara, me deu, me matou com duas paneladas só. São três paneladas pra matar o cara. Vença aqui e você volta pra linha de frente. Você perde a sua luta. Derruba eles ou captura o objetivo. Dá pra cair de tiro ainda, aqui você pode ser a desgraça. Eu vou cair aqui na casa verde. Lançando propulsão! Positivo. Você não mostrou misericórdia. Aguarda a remobilização. Já era. Sai daí, mano. Me matar, gente. Tudo bem. Me matar, viado. Opa! Cara comigo. Ai, caralho. Pega o trem. Caralho, mas a gente vai voltar. Cara, pede de novo. Bora, que o bagulho tá esquentando. Eu tô aprendendo a jogar.
Tá me alocando? Já vamos aí, pode puxar aí, ligado. Ah, é muita resenha. Ah, não, mano. Agora eu tô. Agora eu tô shapeado. E vocês falam da onde? Joga da onde? Uma kill agora. Se... Mano, se eu não fazer uma kill agora, o HYP é gay, mano. Relaxa, HY. Confia. Assim que a gente vai ter uma vitória, cara. 155 aí é o nível de vocês, né? Oi? 155 é o nível. Uhum. Maria. Voltei, okay. Guys. Mas ó, é que, cara, é o seguinte, eu tinha XP dobro, por isso que eu cheguei tão rápido, mas é que, né? Quando você começou a jogar semana passada, é bem difícil você subir, entendeu? Ô, Souza. Souza. Oi. Tu não passa mais calma, hein, cara? Tu tá proibido. Eu tô proibido? Qual foi, Felipe? Só tá pra caralho, mas sem equipamentos. Aguardar pra mobilização. Tá louco. Que é calma. Mano, que eu tô quase com um tem 40 pessoas, vai se fuder. Soldado inimigo ao caminho. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Hostil chegando na área. Olho nos. Agora eu vou jogar padrão. Quer dizer? Como é que é? Pera o Ronaldo. Aí marca vai um ponto pra sua equipe, soldado. Sim. Enfrentem o gás, vamos pra zona segura. Contrato de oportunista tá localizado. Aí não tem nem isso de gravação de microfone aberto. Aí você botou lá no zero, beleza? Objetivo principal é eliminar todos os alvos. Suprimentos localizados, assegurar a posição. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Uma luta começou. Você pode provocar o seu inimigo com palavras ou pedras. Agora o Souza vai lá e papo os dois culminados de chinelo. Uma luta começou. Você é o próximo, se prepara.
Eu falei que agora eu vou jogar certo. Vença aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Tava só em parceria lá. Derruba eles ou captura o objetivo. Ô, Rockland. Oi. Ah, beleza. Granada lançada! HY. Clarão lançado! E aí, pessoal? Oi, acabado. Te enviando de volta pra base. Ainda não acabou. Seu time ainda pode comprar a sua liberdade. Passando fumaça! Olha isso, olha isso. HY. Tá me vendo, HY? Sei, sei. Oi. Beleza, beleza. Filha da égua! Ah, velho, não acredito, cara, que eu morri pra aquele cara, mano. Ah, eu sou muito ruim, sou noob. Como eu sou noob, cara? Matou os dois caras lá? Aham. Uhum. Dá pra respawn já, o Rockland? Se você conseguir vir pra cá. Positivo, eu tô vendo os negócios aqui rapidinho, tô voltando pro jogo. Afirmativo, soldado. Nossa, olha onde é que tá o seu. Isso aí parece o squad do Nine, um lá do outro lado, do outro do outro. Caralho, ele foi uma bousada lá, meu amigo. Desgraçado. Meu Deus, não tô conseguindo escorregar. Baú lá à direita, pô. Boa, mulher. Eu disse! Ponto de socorro marcado. Pera aí, mano. Eu vou pegar esse contratinho aqui. Aí eu vou tirar, não tem só deixa de capim. Alguém precisa de? Atividade corporal. Eita, tem cara em cima aí. Eu vi. Antes que tá. A gente tá na zona de segurança. Posto de socorro marcado. Marcado. Fica ligado aí. O cara vai pular e vai me dar uma retirada. Pular aí que é galho. Bota o macaco aqui e já era. Mano. Posto de socorro marcado. Oi. Ah, tem, então, olha aí. Olha o pro player aí, velho. Ô louco. Mas como é que faz? Como é que faz? É. Como é que atira, mano? Sem dúvida, né? Ih, sozinho, arrancaram aí. Naquela cautela marota que só puxaram. Oi! Estão atirando em mim! Filho da puta. Boa, acertou um pelo menos. O seu companheiro foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Para lutar, para me comprar, que eu quero jogar. Ai, quero dar tiro. O seu aliado perdeu a luta. Agora eles vão voltar para a bala. Quem é que nessa merda de Gulag sempre vai ganhar, mano? Pô, o gatilho não é tão rápido assim. Opa! Se fosse isso, já era, meu irmão.
A gente acabou de descobrir que eles estão bem preparados. Posto de socorro marcado. Achei um posto de socorro. Quero jogar, guys. Junta o dinheirinho aí, compra eu, por favor. Ô, rapaziada, resta o primeiro, hein? Não, resta Felipe e RDS. Ele não jogou. O Souza deixou ele morrer. Não, ô, Grisada, tá, resta o cara lá atrás, lá. Grisada. Achei um posto de socorro. Resta ali. Resta dois lá, velho. Pega o dinheiro aí e compra dois lá, velho. Achei um posto de socorro. Tá se aproximando, vamos pra zona segura. Ele deixou o dinheiro ali, velho. Tá dentro? Não, vou voltar pra lá não, porque pra lá tá... Cadê tu, nojento? Drop dinheiro aí, Ronaldo. Voo de passageiro. Aonde? Aí, olha, dropou um chão aí, ó. Pega o dinheiro e compra nós lá no vendedor. Aí, atrás sim. Aí. Achei um posto de socorro. Quadrado. Aí, agora pega nós lá no vendedor lá. Não. Posto de socorro, no marcador. Voo de passageiro. Achei um posto de socorro. Que porra. Essa é o Felipe RDS. Não, primeiro. Qual é do primeiro? Não, primeiro. Felipe RDS. Ah, não. Eu não vou jogar. Tô louco com essa arma aí, hein? Brava demais. Tá, o seguinte, agora o Souza vai lutear pra me restar. A gente tá na zona segura, fiquem de olho em inimigos. Te vira, Souza, né? Voo de passageiro. Tá onde? Ah, tá. Tá lá. Vante aliado acima, começando o barreto. Posto de socorro marcado. Boa, Souza. Bravo. Tem um vendedor aqui se precisarem de equipamento. Meu Deus, cara. Esse filme é muito foda. Ô, Rockline. Oi. O único problema de ficar andando de moto é que tu é exportado no mapa, hein? Os caras vão saber que você faz barulho da porra. Vai lá, Ronaldo. E aparece um vermelhinho no mapa. Vai dar pro game nem, só. Comprar aquele vante. Ô, vamos lá pegar a caixa lá comigo, guys. Dá uma cover aqui, uma cover marota. Tá bom. Dá aquela cover marota, seu. Resgatou?
Entra lá no carro do Souza lá, galera. Rapaz, dá muito dinheiro, né? Vai na caixa lá. Meu Deus do céu, ele é que tá vindo pra bala. Let's go! Vou tentar aqui. Pera. Vante aliado acima, começando varredura. Olá, seguindo. Meu. Eles não dá sabem pra que é caixão, hein, Sousa, pra mim, então, né? Eles não sabem o que é caixa armamento ainda, velho. Eu sei, velho. Vamos ensinar pra eles, velho. Dá pra 30 munição agora... aí pra mim, alguém. Eu não sei. Aham, não tem isso aqui na bala. Caralho, bando do que parece. Pegar aqui, é será? Reposicionando. Clarão lançado! Meu Deus, 50! Tá ele e o Ronaldo. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Vocês começaram a jogar quando, gurizada? Eu acho que 3, 4 dias. Ah, beleza. O HI. É, eu tô brincando, velho. O Souza tá mantidão nesse jogo, velho. O Souza é mais antigo que eu, mas a gente já tem um tempo de caminhada. Se quiser, a gente ensina uns bagulho pra vocês, velho. Tranquilo. É que eu peguei uma arma muito doida. Olha aí, peguei no bala, peguei no bala. Em cima do prédio, em cima do prédio. Para. Não sobe correndo, não. Agacha aí. O seu companheiro foi enviado para o lado. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Deu um botão. Tá chegando. Reagrupar na zona de segurança, depressa. Tem colete aí, Sousa? Dá pra colete aí pra mim? Olha isso, né? É. Achei blindagem corporal. Falou. Você segura as balas. O seu aliado perdeu a luta. Agora eles vão voltar pra base. Cara, acerta na cabeça do cara no mole, o cara acerta no pé. Viu? Mata, meu. Doido. Opa! Lá no stack estão tentando matar ele. Temos que pegar dinheiro pra reparar o torcedor, mano. Vamos lutar, que eu não tô lutado aqui, né? Ô, galera, qual é o teu nome aí? Que o teu nome é muito difícil, Laranja, lá, velho. Laranja. Laranja. HIP3RX. É Ronaldo. Qual é teu nome, mano? Ronaldo. Ah, Ronaldo. Ali, tem movimentação. Presta atenção. Caiu, alguém caiu no azul. Alguém caiu no azul. Eu tinha deixado duas minas. Felipe. É uma de taradão que ele escuta. O sensor não tá, velho. Eita, Sousa.
Só com dois. Tô descendo. Consegue me ressar? Essa é ele aí, o Ronaldo. Ele tá onde, Sol? Aqui, ó. Ali, tem movimento. Derrubou outro. Vem pra cá. Gás chegando, zona segura realocada. Ai, tô da trás. Vieram com tudo, mas a gente vai acertar as contas. Cara, velho. Que lixo, velho. Ah, jogou pelas costas, velho. Usando armamento lá, velho. Pra eles pelo menos jogar de ghost. Uhum. Fica pra ele aí. Ah, eu não sou bom pra essas coisas. Eu vou. Oi, gurizada. Olha só, velho, a gente vai... Eu vou te mostrar como é que se coloca o ghost na, no armamento, sabe quando tu pega a caixa, tá ligado? O armamento. Eu vou ter, você tem que colocar a função ghost pra, pra vocês não ficar visível avante e coisarada toda aqui, ó. É só em armamento, clica na arma, no armamento que tu quiser, que tu escolhe lá, no armamento, aí tu vai lá no editar, aí tu vai vantagens, ó, tá vendo vantagem? Achou? Já achei. Aí bota espectro, velho. É lá na segunda vantagem. Bota espectro no armamento que tu vai usar daí na hora do jogo. Espectro. Ô, Felipinho. Oi. Você quer convidar eles pro jogo, pro regimento, pode convidar. Beleza, eu vou chamar. Bota só no que tu vai usar, no primeiro armamento lá do... Vai usar na caixa. É, pô, na verdade bota em todos, velho, pra tu garantir. Bota espectro em todos. Vai que tu clique errado na hora, né? Eu já chamei aqui o Ronaldo, eu vou chamar agora o... O Rockline, ô Rockline. Oi. Eu vou te chamar pro regimento aqui da gurizada, beleza? Positivo. Aí é só tu entrar aí, vai aparecer o convite pra ti, daí tu clica pra entrar. Será que eu expulso aquele serial felino? O cara nem joga. É a Kita, velho, eu nunca joguei com ele, nem sei quem é esse cara aí. Eu também nem sei quem é o maluco. Conseguiu entrar aí, ô Rockline? Não, apareceu nada não. Vai lá, então faz o seguinte, ó. Aperta triângulo. Positivo. Aí vai lá em regimento. Aí tu aperta quadrado, convite de regimento. Aí vai estar lá a Exus. Aí tu aperta X e entra. Vê se tu consegue assim. Achou? Convite de regimento? Isso, aperta quadrado no convite. HY. Gaí, tu não. Conseguiu aí, ô Rockline? É, bloquear convites do regimento. Não, ali ó, convites de regimento, vai aparecer a opção de tu apertar quadrado, aí tu vai apertar X. Aí tu aperta a X em cima do regimento. Que tu vai automaticamente entrar nele, entendeu? Vai dar um regimento pra ti, uma opção aí. Mas não tem convite nada ali não. Não? Ô louco, pera que eu vou te mandar de novo aqui, ó. Ó, agora chegou convite pra ti, regimento. Vê aí se chegou agora. Apareceu um verdezinho lá no regimento pra tu clicar em cima, um verdezinho. Quadrado, convite de regimento, aí tu entra.
Conseguiu? Tá mandando uma mensagem aqui, espera aí, gente. Só ver aqui. HY. Bota a sigla do regimento. Acho que nem tá aí, velho. Ô, Ronaldo. Oi. Bota a sigla do, insígnia do regimento aí, velho. Eu vou te ensinar aqui, ó. Vai lá em quartel. Foi em quartel? Ronaldo. Já vai em quartel já. Tá, daí tu vai lá em signa de clã e regimento, aperta uma vez quadrado só. Só aperta quadrado aí em cima lá. Aí deu, dá um ok. Ah, tu é... Pra ti eu acho que é F, eu acho. Tu é teclado e mouse, né? Eu acho que é F pra ti. Tá aqui em signa de regimento e em signa personalizada. É, tem que mudar pra em signa de regimento. Eu acho que pra ti é F, tu é como... Computador, né? Pra ti, eu acho que é a tecla F, eu acho, pra mudar. Ou a R. Ah, tu tá em outro regimento, mano. Tu vai ter que mudar. Tá lá. Aperta lá nos regimentos lá. Aperta pra ir lá, tá ligado? Lá social, amigos, grupos, regimentos, jogador de 60, tá ligado? Social. Sei, já. Daí tu vai lá no regimento, aperta L2. Meu não é L2. Apertou? Ah, o teu é outra opção pra mudar ali. Pra deixar o regimento. Aí tu tem que alterar pro regimento. Não, não. Tu vai lá no aperto, vai ter que alterar regimentos. Ver o que é, qual é a tecla pra apertar. Alterar regimentos. Vai aparecer a opção lá embaixo pra ti. Trocar regimento, tá escrito lá embaixo lá. Trocar regimento. Aí tu vai alterar pro AESO, velho. Tu vai achar AESO aí. Vai aparecer os regimentos que tu tá e tu clica no AESO. Aí. Agora tá aparecendo lá no regimento do meu nome, o nome do Souza lá, AESO. Tá, beleza. Agora tu vai lá no quartel de novo. Isso, Felipe. Agora tu vai lá no quartel de novo e aperta duas vezes quadrado. Lá no insígnia de regimento, vai lá e aperta duas vezes quadrado. Que daí vai mudar pro nosso insígnia. Aí, mudou. Isso aí. Ô, mano, tem um ato do cara lá. É, velho, manda um vídeo pra ele como é que se faz pra botar insígnia, que eu acho que ele não entendeu lá. Entrar no regimento nosso lá. A gente tem um grupo do WhatsApp, velho. Se vocês quiserem passar o WhatsApp, a gente já coloca vocês, velho, pra jogar com a galera lá. Anota meu número aí. Quer passar? Oi? Anota meu número, vou mandar aqui no grupo também. Beleza. Ô, Souza, tá com seu celular aí, mano? Eu tô sem bateria. Souza. Ah, graças a Deus. Espera que eu tenho que voltar, só tenho que... Deixa eu ligar no celular aqui rapidinho. Putz, velho. Tem bate. Dá o teu número aí que eu mando uma mensagem. Digita teu número aí que eu mando uma mensagem. É que eu não sei meu número de cor, velho. Pera aí que eu vou falar com o Souza aqui. Souza, tá aí, Souza. Souza, por favor, me atende. Nossa, velho, o Souza tá... Ô, Rockline. Oi. Tu não conseguiu botar lá o regimento, não apareceu o convite pra ti lá? Cara, eu tenho que criar um aqui, cara. Não aqui. É criar, não, olha só, mano. Quando tu apertar triângulo, tu vai aparecer lá, regimentos, velho. Vai lá, tem amigos, grupo, regimentos. Aí tu bota no regimento. Aí tu vai apertar, vai aparecer um verdezinho e tu vai apertar quadrado nesse verde, entendeu? Vai ter que apertar quadrado e vai estar o nosso regimento AESO, ó. Entendeu? Se não, eu vou te mandar um vídeo pelo WhatsApp ou alguém te manda aí, porque... Ó, eu vou te mandar de novo o convite aí, vai chegar na tua tela o convite e regimento AESO.
Vai aparecer pra ti. Chegou na tua tela? Nada, chegou nada. Ô louco, velho, que loucura esse jogo. Nada aqui. Pera, deixa eu já voltar aqui pra ele botar vocês no grupo do Whats lá. Eu vou te mandar um vídeo. Beleza. Então, quem é que colocou lá o Ghost lá, que conseguiu colocar, pôr o Ghost? Eu. O HY. Ah tá, então, ô Rockline, depois quando tu quiser, velho, vai lá em armas, aí tu editar armamento, aí tu coloca a vantagem Ghost, Spectre em todos os teus armamentos, velho. Ou pelo menos em um que tu vai jogar no jogo. Que daí tu vai ficar invisível avante, coisa errada. Aí é no. Tu pega na caixa de armamento. Ô, seu, adiciona eles aí no grupo aí do regimento aí, os parcerias. Aí tá os atos deles ali no chat ali. Tá o ato dos dois aí. Tu adiciona porque eu tô sem o meu celular. Tá carregando. Ouviu? Uhum. Beleza. Aí, ô, meu, vou mandar um vídeo pro... Ô, Rockline, qual é teu nome de verdade, mano? É Rockline. É Rockline mesmo? É. Ô, louco, sabia? Pode chamar de Rock. Pode chamar de Rock. Beleza. Então tá. É que o Rockline não tá conseguindo entrar no regimento, velho. Eu acho que pra ele não tá chegando convite lá, não sei porquê. Aí depois vamos ensinar ele. Eu vou convidar. É, tenta convidar. Ele porque não tá chegando pra ele. Convidei. É, eu convidei também, mas eu acho que não tá chegando. Agora chegou? Chegou. Ué, velho, que loucura. Por que o meu não chega? Conseguiu entrar aí? Tá. Aí, entrou. Agora a gente vai te ensinar a botar insígnia, mano. É, tu tem que ir lá no quartel. Tá ligado o quartel lá? Antes, do lado de desafios, aí. Aí tu vai insígnia de clã e regimento, tu vai apertar uma vez quadrado só. Aí vai mudar pro aí. Aí, conseguiu. Isso aí. Tá, tu adicionou ele? Se adicionou, pode puxar a partida aí. Eu já volto. Adicionei. Vê se apareceu. Ô, Rockline. Oi. Vê se apareceu, vê se deu certo. Eu apareci, né? Aqui? Não, no WhatsApp. Uhum. Ah, tá. Contigo. Não, é de computador. Aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Ah,
estamos chegando na área. Olho no céu. Chega de treinamento. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Voltei, gurizada. Battle Royale. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Dá para atacar, gurizada. Alguém precisa disso? Suprimentos localizados. Assegurar a posição. O objetivo principal é eliminar todos os alvos. Hostil chegando na área. Olho no céu. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. O seu companheiro de equipe foi enviado para o gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. O seu companheiro de equipe foi enviado para o gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Esquerda. Esquerda, o seu aliado falhou. Ele tá voltando pra base. Meu Deus. O seu aliado foi liberado pra remobilização. Ai, ai, meu Deus. Seu aliado está remobilizando, aguardando. Ele está voltando para a linha de frente, você mereceu. Hostil chegando na área. Para de subir no seu corpo. Nossa, velho. Eu faço uma salva, eu vou te contar. Ah, eu tinha te lançado. É, muita gente lá. É, lá. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Normal. Agora eles lutam. Você pode provocar o seu inimigo com palavras ou pedras. Faz o tempo passar mais rápido. A luta começou. Aqui no meio do nada. Você é o próximo, se prepara. Vença aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Derruba eles ou captura o objetivo. Morri! Aguarda a remobilização. Boa, meu Deus! Vem cá, chegando! Blindagem aqui. Pega o mutilão aqui. Não, é o Ronaldo. Se eu decorar os nomes, vai dar um tempo. Qual vendedor que eu vou fazer aqui? Estação de compra identificada. Vante inimigo acima. Eita, tocaram o vante, velho. Achei um posto de socorro. Ah, vou ali embaixo lá, porque eu tenho que me tirar pra aquele lado. Lá deve ser cara, né? Aquele vendedor. Eita, tá quebrando.
posto de socorro aqui. Pra comprar blindagem aqui. Nossa, é esflagado, mano. Será que dá pra pegar aquele blindagem contrato corporal aqui? Fininho, dá pra pegar aquele contrato e largar correndo. Oh, eu vou fazer um incrível. Contrato atualizado, novo objetivo identificado. Boa. Ah, tem cara que tá lá. Aperta o Tem cara lá em cima também. Tem. Outros quadros lá em cima. Tem dois lados. Ah, tem dois snipers lá em cima, cara. Os caras são muito trouxa, mano. Campeão. Eles estão de loadado. E aí? Caranhada, meu. Peraí, segura aí o canal. Ele veio pela caranhada. Eles estão de lotado, pô. Tô, eles estão de lotado. Souza. Pode que ele não tá aí, velho. Porra. Ô, Sou. Eles estão de reloadaço lá na frente, lá? Não. Eles são sem loadout.
Tem dois squads aqui, velho. Ou é o Hotline que tá atirando neles ali. Não, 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 cara, é muito assim, pode confiar. A direita tem outra coisa. Boa. Boa. Vem pra ele. Ah, Felipe, meu Felipe. Boa, Felipe. Dropa o dinheiro aí, rapaz. Achei um posto de socorro. Isso. Solta o dinheiro no chão aí. Rapaz. Oi? Falta o dinheiro. Falta o dinheiro no chão aí. Faltar o dinheiro? É, falta o dinheiro. Isso, falta o dinheiro. Pra ele comprar o menino lá. Tá. Ó, tu é controle? Rockline, tu é controle? É, controle aqui. Tá, segura a setinha pra baixo. Setinha pra baixo, segura. Aí aperta quadrado em cima do dinheiro. Segura isso, boa, meu garoto. O cara começou a ter essa vida. Mano, não tá dando dano, não tá dando dano. Tá vendo o drag, tô, velho. Deus te tirou, é mole. Nossa, mano, tem cara ainda pra frente. Atrás de ti. Ah, vai ficar cá, velho. Tá muito lagado essa porcaria, velho. Eu vou aqui. É sempre aqui assim mesmo. Aí tá. Tá preso. O bom meu dedo ali, baixa. Tem mais um pra cá, Fulano. Eu tô caindo na cara. Acho que é outro squad pra cá. Dá pra. Ah, faltou um pouco pra restar o Ronaldo, velho. Tô muito pouco. Baixa o calibre, blindagem aqui. Vou ver se eu acho dinheiro pra te restar aqui, Rony. Veículo inimigo! Tem cara ali, velho? Não. Aqui dinheiro aqui. Ali, tem movimentação. Grana pra saquear aqui. Tem uma equipe ali. Uma equipe, então. São três. Eita caramba! Ah, não pega! Pegou! Pra direita, Rock! Peguei aquela praga! Boa, Souza! Vamos restar o. Vou restar o. Faltou dinheiro pra restar o coisa ali. Dinheiro aqui, ó. Aí, agora deu, agora deu. Achei uma grana aqui. Deu? Opa! Conta! Nada de morrer aqui. Souza, aqui atrás. É só achar um kit. Ah, vai finalizar! Ixi, mano! Os caras estão demais aqui. Ah, mano, não acredito que o cara me matou, mano. Ali eu vou ver com isso. Nossa, Maria, tem uma galera aqui. Tem vários inventários, mano. Entendeu? Ó. Melhor assim. Aí, galera, outro pra mim deu, tá? Já é, já é. Ué? Eu vou fazer uma missão aqui. Valeu, mano. Um abraço aí. Valeu, não vai terminar aqui, velho. Esperar o Souza morrer. Ou matar ele. Aí dentro, Souza.
Ah, velho, não podia ter morrido com aquele cara, o gás tá vindo. Me pegaram! Eu te... Boa, espero que tenha doído. Ele tá demais, mano. Você é brabo, eu, eu ia até desligar agora, mas agora me deu foi. Olha lá. Nossa. Tá aí, diabo demais. Agora eu vou terminar de assistir, que o homem tá um matador, tá ele e Chuck Norris. Brabo demais, brabo demais. Eu que te puxo. Ah, velho, eu tenho uma coisa que eu tenho aqui. Eu que naquela hora que você tinha fechado na bala do cara. Essa opção de se matar. Aprenda com a derrota. O fracasso é um sábio professor. Ô, o Oliveira tá chamando. Valeu, mano. Quando quiser jogar, só mandar convite. Tamo junto. Valeu, um abraço. Vamos botar o Oliveira lá. Ele tá chamando aí. Puxa aí pra Lube aí, ô Ronaldo. A gente vai botar um amigo pra jogar com nós. Ronaldo. Oi. Puxa. Aí, vamos botar uma parceria jogar com nós aqui. Eita, Souza, eu acho que ele lá... Ai, putz, pior que ele tinha perguntado pra mim na WhatsApp se tinha vaga, eu falei que tava em squad. Pergunta, manda mensagem pra ele, ver se ele quer entrar. Meia-noite, 22, tá cedo ainda.